No Dia das Crianças, que tal um mergulho na diversão? O Circo no Fundo do Mar é uma peça de teatro que traz uma mensagem lúdica e cheia de alegria sobre os seres aquáticos e a importância de preservar a água. Nós estaremos no Teatro Goiânia no dia 12, Dia das Crianças, às 16 horas com o espetáculo O Circo no Fundo do Mar! E para quem gosta de parque, tem muitas atrações. O zoológico, que costuma fechar no feriado, vai abrir para receber as crianças, das 8h30 da manhã às 5 da tarde. A entrada custa R$ 5,00 e a meia R$ 2,50. A capacidade de público está limitada à metade, 5 mil pessoas. No Mutirama, a entrada é de graça, com entrega de brinquedos, guloseimas e apresentações de personagens. Será uma série de atrações, brincadeiras tradicionais, várias surpresas para vocês. Os maiores shoppings da cidade também prepararam muitas atrações para as crianças, sempre com áreas temáticas e atividades para divertir a meninada. Para ver os detalhes, é só entrar nas redes sociais deles e acessar a programação. Se tem uma coisa que criança gosta é de ver de perto os personagens que fazem sucesso nos vídeos do momento. É por isso que este shopping aqui do Setor Bueno investe num espaço do Mundo Bita. E vai muito além do Sol Nasceu Lá na Fazendinha. Tem balão giratório e até a maior roda gigante dentro de um espaço fechado do Brasil. Para andar no brinquedo, o ingresso custa R$ 30,00, que dá direito a uma cadeira que cabe duas pessoas. Mas se a intenção do passeio for participar de atividades de graça, tem pintura, oficina de slime, das 2h30 até as 18h30. Tudo isso para que eles tenham um... Feliz!